e deu caráter. E a história tinha um oriente à tua vida mesmo. Rumorou a Sanfari. Timor-Leste era precisa a mente e o caráter. E a história de Timor-Oriente a tua vida. O louro é o Sanfale, o louro é o avião vale, o louro é o Mumutim vale, o louro é o careta vale, ou nunca só são reclamar. Prefere guia, mas honrado, do que rico, mas sem algo tem. Trebiala sira a tua vida na baita. E tens geração a tua vida na baita. E ao fim de ser na beki, tu na base, tu iri tenha banati na net, tu iri tenha sempre na net. A mente iri tenha caráter, mantém iri tenha firmeza, a bula iri tenha competência, no fiar, a serviço para o futuro de Timor-Leste.